Nossa imediata já está de volta. Eu quero mandar mais beijos aqui, o pessoal acompanhando o nosso programa também. Agora, o beijo especial de toda a minha equipe vai lá para o Barracão Solidário da Campanha do Agasalho. A Lu, a Roseli, a Leila e a Renata, olha, ligadinhas no nosso programa. Um beijo para vocês e um ótimo trabalho aí, viu? E agora vamos continuar falando das ocorrências policiais, falar de tráfico de drogas. Mais uma vez, indivíduo traficando no Jardim Bandeirantes. Ele foi flagrado pela polícia ontem à noite. Veja o que foi apreendido. 455 em dinheiro e 2 tabletes de maconha. O material foi apreendido após 2 indivíduos levantarem suspeita da polícia que fazia ronda no local. Durante a busca pessoal, nada foi localizado com ele. Porém, como ele estava próximo do veículo e havia a chave do veículo no bolso, foi realizada uma busca no interior do veículo e localizado aí os 2 tabletes de maconha e mais R$450 em dinheiro. Olha, o local já é conhecido por ser ponto de traficantes. Fica na Rua 19, no Jardim Bandeirantes. Então, a polícia, passando por ali, viu os dois e aí decorreu na apreensão. O acusado ainda não tinha passagens pela polícia e acabou simplesmente sendo ouvido e liberado, mesmo sendo apreendido com essa droga, com todo esse dinheiro, em um ponto de tráfico. E tudo indica que estava ali fazendo uma negociação, vendendo droga para um outro indivíduo que estava de moto. Ao avistar a polícia, é claro que ele fugiu rapidamente, mas a polícia está em cima aí desses pontos de tráfico. O que precisa mesmo é ter o flagrante e, claro, depois o indivíduo ficar preso. Bom, mas teve gente que não se livrou da cadeia, não. Após 4 meses de investigação, a Polícia Civil fechou o cerco ontem no bairro Vila Nova, onde diversas pessoas comandavam o tráfico por lá. Vários envolvidos foram presos. Vamos ver. Uma operação realizada por policiais civis da DIG terminou na prisão de 8 pessoas, sendo uma mulher e 7 homens, pelo crime de tráfico de drogas no bairro da Vila Nova. Foram investigações que foram realizadas aqui pela DIG, né? E foram presas 8 pessoas que realizavam o tráfico de drogas na Vila Nova. São 4 meses de investigações que foram realizadas, né? E além desses 8, tem alguns outros também que nós iremos representar a prisão preventiva para o juiz. Foi apreendido certa quantia de entorpecentes, dinheiro e até automóveis. De acordo com o delegado, o grupo já vinha dominando o bairro. Foram presos crack, cocaína, alguns veículos, dinheiro, vários celulares, né? São jovens ali que praticamente estavam dominando o tráfico na Vila Nova, né? E a faixa etária deles variam entre 18 a 27 anos. Todos foram autuados em flagrante e recolhidos à cadeia pública local. Olha, eu já quero pedir para colocar as imagens de novo, porque mesmo a casa caindo, os acusados se manifestaram diante de nossas câmeras. Coloca aí, olha. Você vê, foram 8 pessoas, mas ainda tem mais gente para ir para a cadeia, viu? A investigação não terminou, não. E lá na delegacia, a mulher escondeu o rosto, agora ficou com vergonha, né? Mas teve outro que fez até gesto obsceno para a nossa equipe, como você viu aí, e outro que acenou para as câmeras. É muita ousadia. Eles acham bonito ir para a cadeia ainda, né? Mas eu quero parabenizar a equipe de investigadores, aí de policiais civis aqui da DIG de Rio Claro, que durante 4 meses ficaram na cola dos acusados, isso mesmo, 4 meses de investigação e agora este resultado positivo com 8 na cadeia. Parabéns e a gente agradece. Você viu as imagens dos acusados aí que comandavam o tráfico lá na região do bairro Vila Nova, que também é muito conhecido por este crime. Mas agora pelo menos 8 já foram tirados de circulação. E você viu o que o delegado responsável disse. Tem mais aí, ó, para serem presos e eles continuam com a investigação. Parabéns. E daqui a pouco, denúncias sobre a atual situação do Terminal de Transporte Público de Rio Claro. Depoimentos mostram que a insegurança está presente em todos os fins de semana. Pelo local, você vai ouvir relatos. Já, não sai daí.